Rafael sabe, pois é, pois é, pois é, mais uma. Sabe bem estar de volta, mais uma. Sabe bem estar de volta, mais um CLC. Mais um uh, sim, sim, foi, sim. foi um sucesso, o regresso do CLC é engraçado, não é? Achas? Eu acho que sim, eu acho que sim. Eu, pelo menos gostei, divirto-me novamente a fazer isto. Sim, é sim, não? sim, acho que também estamos aqui mais, mais animados, mais. Voltamos, voltamos às, às origens também. É também é hoje, quero, hoje quero, aliás, queremos, queremos falar sobre os resultados do, do João Cruz. É verdade, temos que, que tem, Temos que Um bocadinho um sobre isso, mas antes temos, temos agradecimentos a fazer, não é verdade? É verdade, é verdade. É verdade. Temos, temos que agradecer sempre àqueles que são os nossos uh, apoios, os nossos alicerces deste projeto, que têm ajudado aqui a alavancar muita coisa e ainda irão ajudar a alavancar mais. São então Erci Lopes, transitários, não é verdade? Temos também a Megabit a geonat e um, a DC Sport, obviamente, não é? um, DC Sport, um, um projeto um bocado mais interino, não é? mas que também tem sido um apoio importante nesta nossa caminhada. Exatamente. Um, a a Geonaut, que anda a alimentar o teu combustível para o Iron man É verdade. A, a Geonaut, dentro destes todos, uh, que, são, que são todos importantes, a Geonaut tem sido muito importante no, no tem, projeto uh, da, tem do, do Iron man tem sido, tem sido muito importante. Tem-te dado lume forte e feio. É verdade, é verdade. O que é muito positivo e agradeço desde já às pessoas que assistem aqui, aqui aos vídeos do, do Iron Man porque, porque pronto depois fazem, fazem acontecer assim, assim estas coisas e têm sido um, uma ajuda muito muito grande e só lhes tenho a agradecer Olha, fundo um dia deixamos um trazer aqui um, um, um velho amigo do, do princípio do projeto do, do canal do projeto pedal que, que foi não foi mas que já voltou e que agora está a trabalhar contigo também na, na, na nutrição novamente é? E, e tem sempre tema para pa conversa de ciclismo. Temos que trazer aqui novamente sim, sim, um sim. dia deste porque tenho mais umas coisas para, para perguntar. Entretanto, gente boa, então o que é que aconteceu? Aconteceu muita coisa esta semana. Na verdade, okay? aconteceu que Portugal uh, conseguiu qualificar uma atleta feminina para os Jogos Olímpicos, verdade. Uh, Algumas seleções já começaram a anunciar quem é que vai e quem é que não vai, ok? Aquelas que têm critérios definidos, um, não é preciso anunciar nada, porque os atletas sabem quais foram os critérios, ok? Aqui em Portugal eu estive a consultar os rankings e neste momento a Ana Santos tem uns pontos a mais que a Raquel Queiroz, sendo que quem nos representou nos últimos Jogos Olímpicos foi a Raquel e neste momento nós não sabemos quais são, uh, ou seja, nós não sabemos qual é uh, o... Como é que eu ia dizer? O, critério, o e critério, e gostaria de saber se os atletas também, também o sabem. Mas é mais uma, mais uma ficha, mais uma voltinha, não é verdade? E, mas a verdade é que pronto, felizmente Portugal terá, vai ter uma vai, representante, vai ter uma representante no, nos Jogos Olímpicos, quanto aos masculinos, até ver, não há, não. Não, não há, não há não. nada em relação a isso. Também não me acredito que, que, que irá ter, porque isto é, é necessário, muitos, muitos pontos o CI, não é? E, e pronto. É o que é, não é? É o que é. Quanto às mulheres, felizmente temos tido, temos, temos duas atletas excecionais a, a representar as cores da, tanto da seleção nacional como também dos respectivos clubes, não é? No caso, no caso da Raquel. Um, e, e teremos então uma, uma representante. Agora, quem é? Pronto, não sei. Tanto, temos uma atleta que, ok, tem mais pontos, de, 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 efetivamente tem mais pontos no, no ranking e se, se o critério for por aí, então. Quem tem mais pontos uh, irá, não é? Por, por outro lado, temos uma atleta com já experiência na categoria Elite. Com mais, com mais, aliás, com mais experiência, que correm na categoria Elite, como experiência Olímpica também. Exatamente. Também e acho, e acho, que também, acho que também, ou seja, por um lado, temos uma atleta que tem mais pontos, mas não tem experiência na categoria. Por outro lado, temos uma atleta que já tem experiência na categoria, já tem experiência Olímpica, aliás, e uh, poderá ser assim uma aposta um bocadinho mais segura. Vamos ver. É. Exatamente. Vamos, vamos, vamos ficar vamos, a ver. Vamos, vamos ver. Um, entretanto, nós tivemos, antes de mais, muitos parabéns. Muitos parabéns ao João Cruz. É verdade, que já esteve aqui no canal, já esteve é aqui num, num CLC. Podem ir, podem ir ver o, o CLC que, que tivemos com ele. Porque foi vice-campeão do mundo de? de universidades. De universidades. Exatamente. XCO universitário. Vice-campeão do mundo XCO Universitário. Queres explicar um bocadinho o que é para o pessoal que, que nos segue e que não está a par disto? Ora bem, isto funciona quase que como. Funciona nos Estados Unidos, não tem tanta importância como, como é nos Estados Unidos que o, o desporto universitário nos Estados Unidos é, é algo, aliás, até é... Hum, interrompes assim... Eu peço desculpa, eu tive mesmo que ver aqui uma questão técnica Continua, In Rafael interrompes assim é. O desporto universitário nos Estados Unidos até é a porta de entrada para depois para, para, o, para o desporto profissional, aqui não acontece não, não, não acontece isso, não é? Hum, I, I, mas pronto, existem, existem competições a nível do, do, de universidades em todos os desportos, acho eu, ou seja, os esportes têm assim um bocadinho mais de relevância, o futebol. No ciclismo, pronto. Mas a, a verdade é que não soube falar nada sobre não, esta competição universitária, zero? Não, porque aqui não tem, de facto, não tem, não tem nada de, de, de especial. Mesmo a nível do futebol, por exemplo, tem muito pouca relevância. Eu tenho, eu tenho um amigo meu que participa todos os anos. São jogos de bastante nível, porque depois, normalmente, as equipas que, que integram o desporto universitário, por exemplo, de futebol, são sempre de... Jogadores da bola que estão lá na, na, nas faculdades, não é de segunda, de, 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 neste caso de segundas não, mas terceiras ligas, Liga de Portugal e assim, a perceber, um, e, e são sempre assim jogos com algum nível, mas nem no futebol tem assim tem assim muita expressão, portanto no ciclismo também não não havia de ser diferente, até porque o campeonato nacional universitário eu acho que integra o campeonato minho. E não tenho a certeza, mas acho que já, integra, já integra o campeonato Já houve assim. Pelo menos houve o, o, há, dois anos, há dois anos seguidos que integra o Campeonato Domingo. Que foi, que foi integrado, ou seja, para ter número de atletas foi, sim, foi, sim, sim. foi integrado ali. In, integra exatamente. o Campeonato Domingo. Hum, e, e, e pronto, acabou de por ser o João uh, a representar a Seleção Nacional no Campeonato do Mundo de BTT e a Beatriz Rocha, que também já cá esteve, uh, na estrada. Exatamente. Uh, eles que competiram, ora bem. Eu acho que a Beatriz participou em três provas. O João participou em duas, O João participou sei. em duas, que foi a Eliminator. Choque, o, exatamente. Eliminator, que ficou na sétima posição, e depois o XCO, que ficou na segunda posição. Eu então, não consegui ver um, a transmissão. Sei que transmitiu num canal. Sim, transmi lá, transmitiu. Houve um streaming lá da, da Costa Rica, foi da Costa Rica. Na, na a Costa, Rica. Repara, sabe, isto é engraçado, que repare que a Costa Rica não é, fez um streaming. Isto é só para dizer porque nós tivemos duas vezes o Campeonato Europeu. Sub-23 e nem um pobre streaming nós tivemos. Sim, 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 nem um streaming de, <laughs> de Facebook houve. Uh, eu não consegui ver, no entanto, houve. Houve gente que, que conseguiu assistir e ele fez um brilhante segundo lugar na prova de XCO. Acho que são indicadores muito positivos porque, convenhamos, são campeonatos nacionais universitários, mas todos os que andam lá é malta de que já anda aqui, logicamente. Não, não é ninguém que aprendeu a andar a bicicleta ontem e, e por acaso descobriu que, que andava bem, não. É malta que anda bem e acho que uh, tão longe que ele foi correr sacar assim um segundo lugar a nível universitário acho que é, acho que é bastante bom e é sempre a bandeira de Portugal que está que está assim noutro país a ser a ser reconhecida sabe o que é que eu acho aqui aqui está uh, ah, isto faz parte daquelas questões de, das faltas de critérios ou, ou falta de é que repara o, o João isto com todo com todo mérito e dando-lhe cada vez mais mérito o João foi correr ao Brasil no no arranque da da Taça do Mundo uhum. não é foi correr ao Brasil e a seleção também foi, que não, só levou a Ana Santos, tanto quanto eu sei. Uh, agora a seleção faz grandes capas e hoje ainda abriu o, abri o site da federação e está lá o João em grande destaque e tudo mais. Mas quer dizer, não o levaram, se ele foi à taça do mundo, se ele foi ao Brasil, pelo bolso dele ou pelo bolso do clube ou dos patrocinadores dele, que fizeram esse esforço, tendo este, tendo em perspectiva isto, se é que isto estava em perspectiva, porquê é não o levaram também às taças do mundo para preparar? E quiçá nós não tivéssemos tirado um, um, um primeiro lugar se ele tivesse corrido com outras condições ou coisa parecida. Acho Isto que voltam, voltamos, ao, voltamos uma, ao mesmo: voltamos ao mesmo que é, Falta de é, estratégia. é a apropriação do trabalho dos outros, que é muito mais fácil do que desenvolveres um, um trabalho próprio. Não é? Neste caso, é muito mais fácil. Os dirigentes e pessoas envolvidas na Federação Portuguesa de Ciclismo aparecerem numa foto e uh, dizerem que o atleta João Cruz, uh, atleta da equipa Portugal fez isto ou fez aquilo, uh, é, é muito mais fácil aparecer assim de repente e dizer que foi um trabalho feito da, pela seleção do que realmente fazerem fazer um trabalho um trabalho próprio de, de trabalho próximo com os atletas de investir nos atletas de trabalhar com eles pro, próxima, proximamente. É muito mais fácil, e quando eu digo apropriado do trabalho dos outros, é apropriado trabalho do treinador, dos treinadores. Tanto quanto eu sei, sim, e, é. e, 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 e corrijam-me se eu estiverem em erro, um, o, o, ele é acompanhado também aqui pelo Tiago Aragão há uns seis anos, creio eu. Sim, sim, sim. 5, é 6 é, anos. Se, é, seguro, seguro. É, corrijam corrija João, ou até mesmo Tiago, corrijam-me se eu errado. Que, acho, que sim, acho, que sim, acho que sim, acho que é um dos atletas de berço do, do, do Tiago, e, e tenho mais uma vez parabéns, parabéns a ele também, porque é ele que a cara a parte todo o esforço o sacrifício do atleta é ele que está é ele a cara por trás do, do sucesso dele de ele e da Ana. Um, mas aquilo que eu quero dizer é que pronto existe alguém que de facto tem esse trabalho é, tem, tem atletas, responsabilidade neste tem, trabalho tem, tem a responsabilidade do, por esse trabalho e muitas vezes o que vemos são capas de fotografias e tudo onde isso não é salvaguardado como tu, tu sabes, claro que sabes, eu fiz aqui entrevista aos três, aos três uh, candidatos à, à, à Federação período de Ciclismo, não é? E esta é precisamente uma questão que tu não estavas aqui nas entrevistas, mas é uma, uma questão que me preocupa e que eu, eu tenho defendido muito, que é a carreira do treinador. E é aqui que nós, é precisamente nestas situações em que nós entramos, que é o treinador, que neste caso, por exemplo, já que acompanha há seis anos, e há treinadores que acompanham há muito mais, uh, quando o treinador salta para a rio alto, ele não é conhecido, ele não só não é conhecido, como aquilo que eu sinto é que ele é literalmente abafado. Sim, eu... Ia... Isto, isto como, como jovem treinador, porque és, és um jovem treinador, tens 22 anos, não é? Isto preocupa-te. Consegues identificar-te, consegues, identificar consegues pôr-te no lugar, por exemplo, uh, de, um, de um treinador que consegue levar um atleta aos Jogos Olímpicos, vamos imaginar, mas que depois não és perdido nem achado, nem sequer tens direito a um bilhete para estar lá junto do teu atleta. Eu, eu, eu não, não sei, eu consigo dizer aquilo que eu se calhar sentiria se fosse agora o momento, e iria-me sentir assim um bocado injusti injustiçado. Para não, não, assim. não haver uma nota na notícia a agradecer a quem, a quem conseguiu dar aquilo a Portugal. Sim, é, é, é isso mesmo. É... Por outro lado, eu sei, que, eu sei que as pessoas que estão envolvidas nisto, nomeadamente o, o, o Tiago, que é que estamos a falar, estamos a falar dele, não é? Ele deve estar completamente a marimbar para, para isso, porque não precisa, não, não, não precisa ah, de... A, a, acho, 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 acho. Rafael, eu, eu acho, eu não quero falar em nome ah. de ninguém, mas eu penso por mim. Uma, uma coisa, ou seja, financiamento podemos não precisar, está bem? Mas não, eu não estou eu eu a fazer contas à não, não, não é car carteira dos outros, não é isso que eu estou a dizer, é em termos de... Ou seja, eu acho que depois o que, o que falando de uma forma geral do, do, de todos os treinadores, eu acho que depois as pessoas começam a, a perceber, ok, pronto, eu sei o trabalho que fiz, sei que sei a quem é que ele sei a, que, a quem é que ele, não querendo ser também assim falar desta forma tão arrogante, mas sei a quem é que ele deve isto, isto também, não é? Ou seja ele conseguiu isto questão, um pouco questão, por minha causa. Sim, mas a, também, a, questão, a, questão, a questão foi de um trabalho consciente porque. Sim, é, é parte a parte. Eu não, é quero, parte eu não parte, quero estar assim, exatamente. a dizer isto de forma a questão, tão a literal. A questão, a a questão, a que, a questão que eu defendo e tenho de defendido e vou defender isto. E vai ser, e vamos já falar aqui que a questão de. Eu quero falar aqui sobre a questão da eleição dos delegados e dos, dos, da próxima direção. E é uma coisa onde eu, onde eu vou fazer barulho, porque é uma coisa em que é preciso, é uma nota, e eu acho que era importante haver uma nota de. Um toque de respeito e de, de, de consideração, ou seja, respeito pelo trabalho das outras pessoas, porque quando tu crias um atleta desde os 8 anos até aos 18, até aos 20 anos, e o atleta chega uh, a um alto nível e a seleção, a federação, pega naquilo e diz: Está aqui a bandeira de Portugal, não é? Com o presidente, com o selecionador, ou seja com quem for na fotografia, há alguém responsável por aquele trabalho, além do atleta. Estás a perceber? Não é só apontar o dedo, olha, aquilo tem, aquele tem condições para ir lá e, e sacar daqui uma medalha ou um resultado que nos ponha na fotografia. É preciso, é preciso perceber o trabalho que há para trás. Que eu é isso, eu é acho, isso eu que, acho que depois, eu acho que isso depois é, é tudo um bocado também transversal a todo o desporto, porque tu não sabes quem é o. Sabes porque, pronto, somos pessoas um bocadinho mais atentas aos pormenores, mas se calhar uma pessoa que não preste tanta atenção não sabe quem é o treinador do Nino, não sabe quem é o treinador da Ineos ou os treinadores da INEOS percebes? Ravel, a mim preocupa-me por aí fora. Tu não, tu não sabes. Os atletas também não não fazem questão de mesmo eu estou já estou a falar atletas pro tour e isto. Os atletas também não fazem questão de agradecer isto, ou agradecer aquilo. Eu acho que também acaba por ser uma questão do próprio do próprio disposto e do desporto disto no que toca os atletas passar, os treinadores passarem sempre um bocado mais trabalharem um bocado mais pela sombra. Agora, uma coisa que me chateia bastante é essa, acaba por ser essa talvez tentativa de apropriação do trabalho dos outros. isso sim, chateia-me um bocado. Mas pronto, quando chegar a minha vez de ter um atleta lá, eu lá saberei. Mas a questão que, é que a questão é, que ok, agora vamos passar para a próxima. A questão é, se nós não fizermos nada, entretanto, para mudar as coisas, as coisas não vão mudar. Mas, mas, mas mudar o quê? Tu tens trabalhos, tu tens trabalhos. Que é o trabalho que, por exemplo, o professor Gabriel faz, que estão à tua frente, que resultam. E aí tu poderias. Tinhas, ter, eles teriam todo o mérito de dizer que o trabalho tinha sido deles. Todo o mérito. E são, e são coisas que estão ali à frente. O trabalho que o professor Gabriel faz, na pista, com, com os atletas que ele tem, que são de outras vertentes, A exceção da Tata. a exceção da Tata. A também está no À exceção da Tata. O, não, a Tata também. Está numa equipa de ciclismo também. Ah, todos eles têm que estar, porque ninguém, ninguém em Portugal vive do, de, de ciclo de pista. Todos os morri, outros. Re, repara, morria de e não conseguia Todo, manter todos a forma os o, Todos os outros têm a sua equipa. E equipas de topo, não é? Porque o Yuri, são, o Ivi, são, e o Rui. São não atletas. É? Todos estão em equipas de topo. Mas, não, mas não no se... entanto, o, o professor Gabriel tem ali um projeto de pista onde consegue reunir as condições todas para os atletas renderem. E nem falo só deles, porque ainda há pouco tempo eu vi um story, acho que foi do Yuri, com miúdos, lá na pista, a treinar com eles, já a desenvolver também coisas. por caramba, nós temos um centro de alto rendimento em Portugal. Eu acho que as pessoas esquecem-se que nós temos um centro de alto rendimento de ciclismo em Portugal, com uma pista de XCO que está parada o ano inteiro. Com uma pista bem desburacada. Sim. E com uma pista de XCO que está parada o ano inteiro, que vai lá de vez em quando. De três em três meses lá aparecem os atletas para dar uma voltinha à pista, só para dar, só para dar movimento àquilo. Nós temos um centro de alto de rendimento cheio de condições para os atletas trabalharem. serve para nada, é para inglês ver. É apenas isso. Só para dizer que está um centro de desenvolvimento e patati, patata, só para inglês ver e, e para justificar outras coisas que não apeteces falar aqui, mas para justificar outras coisas, Rafael. Hum, nós, eu, eu anunciei aqui que me tinha candidatado uh, delegado de de Porto, a delegado pelo Associação de Ciclismo do Porto, candidaste te delegado pelos uh, treinadores de ciclismo nível 2 uhum. e tu não foste aceito. Eu devo ter feito alguma coisa mal. Tu não e, foste aceito. É, tens e, alguma explicação para isso? Devo ter feito alguma coisa, alguma coisa mal ou não respondi a alguma coisa que devia ter respondido. Só tinhas que ter mandado o papelinho não, que, que tratamos os dois e que tinhas que não, mandar para lá por e-mail. Tu mandaste, não, Rafael. Mandei, claro que mandei, mandámos ao mesmo tempo. E não recebeste qualquer resposta. Não. Pontos. Gente boa, eu estou, por, eu estou como delegado pela Associação de Ciclos no Porto, a minha ideia, se eu for eleito, é defender os interesses do BTT, do ciclismo, Sim. e uma questão de equidade e respeito uh, pelo ciclismo, obviamente com um, um ênfase aqui para o Norte, porque afinal quando as Associações de Ciclos no Porto está mal, bastante, e, al e, e alguém tem que fazer alguma coisa para isto, para isto mudar, porque se não se fizer nada, tudo isto morre, e, e morre a Associação de do Porto, morre, morrem todas as outras, porque no fundo é cada um fazer pela sua associação, para depois nós conseguimos todos juntos, todos juntos, levantar aqui a questão do, do ciclismo. Saltou-te à vista, assim, das, não sei se tu viste as entrevistas, as entrevistas que eu fiz, saltou-te assim à vista alguma, alguma questão em particular, ou que querias adicionar alguma alguma sugestão que tu visses futuro para o ciclismo? É assim, honestamente o que foi falado, houve ideias que, que em todos os, os candidatos, claro que, que se for buscar ali uma ideia aqui, uma ideia lá, porque depois nós, o, nós o que, quando vamos ouvir as entrevistas, nós vamos à, à procura daquilo que nós queremos ouvir, não é? Cada um de nós quer coisas diferentes, quer coisas diferentes, depois não global as coisas até... Podem ser parecidas, mas cada um de nós quer, quer ouvir coisas diferentes e cada um de nós tem uma visão diferente daquilo que, daquilo que é para o ciclismo, porque a minha visão está sempre muito mais inclinada para o BTT, não é? Mas pronto, quem, quem, apoia, quem quer mais apoio para o ciclismo de estrada e mais envolvimento no ciclismo de estrada também é válido. No entanto, eu quando vou, vou ouvir as entrevistas, eu quero é que eles falem do BTT, o que é que eles querem fazer para o BTT, que ideias é que eles querem fazer no no BTT. Portanto, o, o que eu posso dizer é que eu ouvi um bocadinho, um bocadinho de todos. Uh, não, é, não é, que algum tenha, tenha saído assim, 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 de caras. Porque, porque eu acho que ainda, ainda assim acho que em todos os, os candidatos há muitas coisas que, que precisam de ser precisam de ser trabalhadas. Uh, no entanto, consigo chegar aqui. Uh, o voto, o voto é secreto, eu não posso aqui dizer... De, não, de, eu não posso votar, não é? Exatamente. Tu vais votar por mim. Uh, mas eu, eu irei votar se for eleito delegado. aí Ai, tu ainda não foste? Não, eu, não eu, eu, fui, eu, eu fui aceite... Ai, aceite para votar... Para, para depois, ir à eleição, ou seja, para, ou seja porque... para ser eleito como delegado. Eu não, sou, eu não sou delegado ainda. É no final deste mês que há as eleições para, para delegados. Onde os presidentes dos, dos clubes aqui de, de, do Porto Uh, vão votar e vão escolher quem, quem, quem os represente, obviamente, uhum. que são os delegados que depois vão fazer essa, essa representação. Ainda assim é um, é um sistema que eu, com o qual, francamente, eu, eu continuo a não concordar. Eu acho que devia haver uma eleição direta, ou seja, os candidatos iriam fazer uh, campanha, como, como se faz na política, to, todos, os, todos os filiados na Federação Portuguesa de Ciclismo, qualquer CPT poderia ir votar, se respeitasse as condições de estar filiado há pelo menos um ano, tu, tudo isso, pelo menos 365 dias, iria votar no candidato, isso iria obrigar as pessoas a porem as ideias cá fora, ideias concretas, porque efetivamente aquilo que eu ouvi um, é, é como tu dizes, uh, não não, eu não, não, ouvi não, não, não existe ainda nada, eu acho que prontos com, com, com muito respeito às pessoas que vieram aqui, mas sinto que pronto. Para todos os efeitos. E faz parte, não é? Acho que, acho que é um bocado natural isso acontecer. Também o que se ouviu foi também um bocadinho daquilo que nós estávamos à espera de, de ouvir também. Uh, mas pronto. É mas, ou seja, tu, o discurso é aquilo. que é aquilo que. Dizem aquilo que as pessoas querem ouvir. Eu acho que sim. Mas acho que, acho que, é, na, acho que, acho que é natural e propostas concretas. concretas do género Do género. Vou fazer tá, isto. Vou fazer vamos, aquilo. vamos fazer isto. Para, para, por exemplo, nós queremos que. Olha, por exemplo, se eu fosse. Se eu, se eu, se eu, se eu me apresentasse. Para mim era importantíssimo que o, as páginas da Federação dizer, de Ciclismo deixassem de ser jornais de notícias. Ponto deixavam de ser jornal de notícias. Aquilo não são jornais de notícias. Aquilo tem que ser um canal de comunicação, não é de notícias. Não é? Mas é um canal de comunicação de notícias. Mas não devia. Na minha opinião não devia. Mas a questão, a questão é que se tu queres colocar... Repara, eu, eu, houve um candidato que falou nisso, mas eu, eu penso aqui numa dificuldade. Se tu queres passar para lá da parte da comunicação de notícias, eu, eu vi que recentemente a Federação tentou fazer uns vídeos de pôr as pessoas a falar, não é? E, e aquilo que eu vi aqui não tem piada nenhuma. Porquê que não tem piada nenhuma? Porque, porque não há ninguém lá para dar alma àquilo, para dar corpo àquilo pois mas lá está, mas isso depois eu acho que vem todo um investimento associado à comunicação que não é só arranjar um videógrafo e um editor mas isso é fácil, não, isso, eu, isso acho é fácil. Que eu acho que depois ali, aliado a isso, tens que arranjar pessoas que estejam no terreno a dinamizar a coisa para depois quando o vídeo sair, tu notares que aquilo não é só uma edição porreira, não lá de facto estava, estava, um, estava ambiente daquilo Entendes? Eu acho que, eu, eu, eu por exemplo, se eu fosse, eu, eu investia muito forte na comunicação do, do desporto e streamings. Eu punha streamings em todas as provas oficiais. Em pelo pelo menos, dia. quanto mais não fosse nos campeonatos nacionais, eu punha, no campeonato eu, punha, eu punha streamings em todas as provas. Não, não faz sentido não ter streaming. Não faz qualquer sentido não haver streaming. Hoje em dia, tu, tu não precisas gastar dinheiro para fazer um streaming. Te, tens, os telemóveis gravam melhores câmaras. O telemóvel ligado à internet. Não, não, sei não faz fazer sentido, tudo isso. Não, não, não. Queres pá, pronto, queres evoluir ali um bocadito, não, não há dinheiro para tu meteres três câmaras, pronto, metes só duas. Metes só uma pessoa na meta e uma pessoa, por exemplo, no XTO que é tão fácil de gravar. Metes uma pessoa na meta, uma câmara fixa na meta e uma câmara numa zona assim mais espetáculo. Pronto. Está feito. As pessoas que também estão em casa também têm, têm que perceber que isto não é Red Bull TV, não é, não é Discovery para, para termos aqui imagens de drone. Não é? E depois acho que as coisas vão escalando gradualmente, não é? porque. E depois e quando estamos a falar só de streaming e comunicação, existem muitas outras coisas que nós podíamos explorar aqui para tornar os eventos mais decentes. Não é só os eventos é chamar as pessoas. É isso, era é, nessa parte que eu estava a dizer de Arranjar envolvência ali para, para as pessoas estarem, estarem bem, confortáveis, quererem lá estar. Essas Como nós, nós tivemos hum, na prova de, de toques e tinha casas de banho para umas 10 casas de banho. Sim, casas de banho portáteis, muitas casas de banho portáteis e havia festa, nós não ficámos para a festa no final, mas ia havia festa no final com DJ e tudo. Havia lá comida, o básico, não é? Quando eu digo básico, não era a comida que era básico, mas é, é, o é o essencial, porque Sim. ainda por cima era uma prova que fazia de manhã e de tarde, e é, é essencial haver isso. Uh, e, e pronto, e se nós pensarmos muito, não, aquilo, aquilo não é nada mais, aquilo devia ser o básico. É? Mas eu, eu investi era nisso, infraestruturas para, para as provas. Uma das mudanças que eu acho que era, que era fundamental fazer era, efetivamente, haver um caderno de encargos, que eu acho que até já existe, não é? Só que depois, acho que o caderno de encargos devia ser largado, que é considerar, então, pá, já, já está no chato de sempre a falar nisto, que é a questão da comida, das casas de banho, da, da acomodação do público, um, e começar a pensar um bocadinho nisto para envolver pessoas, porque, efetivamente, isto está... Isto, isto está mal, isto está a morrer. Está, nós... está mal porque quando nós temos o que falámos naquilo de, hum, no, no último CLC, que tivemos uma prova da AC Porto com se calhar com 60, com 60 atletas de todas as categorias a correr, é absurdo. E, e por acaso, nós tivemos um comentário no último CLC que atribuiu, que questionou se isto poderia acontecer pela acessibilidade ao desporto. Eu acho que não. A acessibilidade ao desporto, como assim? O, o comentário que dizia era por causa do desporto ser caro achava que estamos tam, a perder temos ah, a perder pessoas não, ou não, não, não entrar eu acho não, que não, não, porque, não por não. exemplo eu já tive e agora temos também possível temos proximidade mas eu já tive proximidade por exemplo com a equitação e agora temos com desportos motorizados nomeadamente, nomeadamente superbike e não é falta de pessoas aquilo. E acreditem que são desportos de muito, mas de longe. Muito caros. Muito mais caros que os eu, eu, eu conheço uma pessoa que, ainda há pouco, tive a oportunidade de. Tive, tenho a sorte tive a oportunidade de conhecer pessoas muito interessantes. Está ligado ao karting. Muito ligado ao karting. E ele próprio diz-me que não, não, é, não é questão da falta de dinheiro. É a forma como se oferece o produto é à pessoa. É isso, é isso. Okay? Porque ainda, ainda hoje, aqui no gabinete, aqui na, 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 na Biomecânica. Hoje foi, hoje foi dia de bicicletas de, de 10, 12 mil euros. E estamos a falar de praticantes que realmente todos usam uma bicicleta, não é aquela bicicleta que foi comprada para mostrar aos amigos e encostar. Não, o dinheiro está aí. Os, os eventos de, de, de lazer são pagos, as pessoas vão. Não é? Nós vamos ao lo com o Jesus Extreme, onde se, onde se paga. Quanto é que eu paguei? Já não me recordo. 125 euros por cada um de nós, ainda vamos pagar quarto para dormir, porque nunca queremos dormir em pavilhão. Sim, é? ainda este fim de semana que, que acabou de, de, de terminar, o Jerez, o Grão Fundo, estão a milhares de pessoas, com bicicletas de milhares de euros. Portanto, eu acho que não é, não, não é, questão, não é essa questão. Eu acho que é a questão mesmo do, da maneira, como tu disseste, da maneira como o desporto é, é oferecido. A questão da prova de há duas semanas atrás... Foi uma prova que nós nem sabíamos que ia haver. Nós, nós nem sabíamos que ia haver. Foi alguém que, que nos disse, olha, então até para a semana. E nós disse, eu disse, como? não, para a semana eu vou a Fátima. Ele disse, não, não, mas para a semana tens a Zorar. Eu disse, não Acho tenho, não. Que... Alteraram a data, ou não sei não sabemos bem o que, que é que que aconteceu. Nós não sabíamos que ia haver prova. E uh, se calhar como nós, outras equipas também não sabiam, e outros atletas também não sabiam. E, e vem tudo daí é pronto é o deixar andar o deixar andar é fazer por fazer olha é preciso fazer uma prova então faz por... faz para aí mete, estica umas fitas é. mete aí o pessoal a correr e o pessoal a vir não com um aumento eu acho que é com um aumento do número de provas de lazer bem organizadas as pessoas começam a fugir da competição mal organizada sem dúvida imagina nós não vou dizer que nós andamos não, não não vou dizer que nós andamos também aqui por hum, por obrigação mas por exemplo nós, temos, nós é que temos um plano a cumprir, não é? Porque Exatamente. senão, depois da prova da, da, da semana passada, nunca mais punham os pés numa, numa prova assim do género, Nunca mais foi ridículo o que aconteceu. Ridículo e estranho, e muito estranho. Muito não estranho. é verdade, muito conheço. constrangedor. Muito. Chegou a ser constrangedor é. uh, ver as pessoas a passar ali. Uma olha, lá vai um e ia a fazer a pausa de propósito. Sim, lá vai sim, outro. Sim. Chegou a ser constrangedor, mas pronto, é o que é. E por no próximo CLC nós continuamos e lá vai outro. Exatamente. Rafael, e lá vai gente boa. O CLC ficou por aqui, curtinho, mas gostoso. É isso. Sábado estaremos no Triatlo Vila do Conde. É verdade. Vai é ser verdade. a minha estreia. Isto só para os resistentes aqui do CLC ficar no final. Sábado à tarde, se quiserem passar por Vila do Conde, a partir das 3 horas, vão ver ali uma tainha, uma tainha, <laughs> uma tainha voadora dentro d'água. E podem ir lá apoiar se quiserem. Portanto, beijinhos a todos. Grande abraço. Nós por hoje, nós fomos.